A Suíça não é um país, é um conceito. 4 curiosidades que você não sabia sobre a Suíça. Eles têm mais de 450 tipos de queijo e comem todo dia. É proibido usar outdoors mostrando horas erradas. Pontualidade é lei. A Suíça é tão limpa que jogar lixo errado pode dar multa. Aqui, os trens atrasam tão pouco que quando isso acontece, vira notícia.